Aí. Tô bem gata agora, né? Gatíssima. Como consertou? Conexão solta. Antena. Acharam nossa bagunça na escola. Que bom. Esse cara, Owen, ele sumiu. Será que o Tommy pegou ele? Pode ser. E ela? Nada ainda. Unidade Romeu, seguir pro local 2. Repetindo, seguir pro local 2. Confirma. Então, os números são lugares. A estação de TV que a gente tava é o 6. Tem muita transmissão vindo do 2, então acho que a base deles é lá. Já ajuda. Olha. Ontem à noite eu fiz merda. Temos baixa no 14. Todas as unidades reportem. Câmbio. Aqui é o 13, unidade Lima Tapete. Quantas cicatrizes? Câmbio. Zero cicatrizes. Intruso sozinho. Armado. Câmbio. Intruso sozinho? Tommy, onde é o 14? Não tenho 100% de certeza. Tá, mas onde você acha? Se o 7 é aqui e o 12 é mais pra cá, acho que deve ser em algum lugar por aqui. Hillcrest. Tá. Gina? É. Tô mal. Ei. Eu vou atrás dele. Fica ligada no rádio, tá? Tá bom. Espera. Me dá a mão. Pra dar sorte. Não acredito em sorte. Eu acredito. Hillcrest. É aqui mesmo? É sim, com certeza. Deve ser o Tommy. Merda.
Até que é bem bom.
Como eu chego ali em cima? Merda! Tem muitos desses cuzões. Aguenta aí, Tommy.
Vivo aqui. Vamos manter o perímetro até a segunda ordem. Fica de olho, ele pode vir por aqui. Vem algo aqui. Merda! Bora entrar. Vai, garota. Encontra ele. Acha que esse cara tem a ver com a garota da escola? Não ia ser uma baita coisa. Eu odeio esses grupinhos. Dá uma luta junto. Grupão contra grupo. Esses aí... pode se esconder em qualquer lugar. Saquei. Vamos achar ele e voltar pra casa. Uma baita coincidência. Eu odeio esses copinhos. O que foi isso? Vou ver. Estão atacando a gente! Eu acho que veio dali! Thank you.
Oi, nada. Nada aqui. Certo. Thank you.
Tá. E agora? Acho que dá pra entrar por ali. Alguém ouviu isso? Deu certo.
loucos. Pronto. Ah, que fedor. Ai, detesto os trôpegos.
Sobe ele no morro. Um estúdio de tatuagem.
Você sabe. Nossa, o que foi isso? Tomara que tenha sido você, Tommy.
Merda.
Vai servir. Jeito criativo de usar os manequins. Deixa eu ver. Tá certo. Não perdi o jeito. Apareceu outra intrusa. Uma garota. Tá vendo ela aí? Não, mas aquele fudido tá por aqui. Ah, merda! Estamos atrás de duas pessoas! Que porra de fumaceira é essa? Ele explodiu um caminhão nosso. E vocês deixaram isso? Eu quero os intrusos aqui, porra!
Que? Fica procurando seus merdas.
tá vendo ela? Vai, a gente não pode ter perdido ela. Eu não tô vendo nada. Alguém tá vendo ela? Creta, quem achou ela ainda? Aqui tá ali. Thank you.
tem nada aqui. Quem tá vendo ela? Anda, pessoal, cadê ela? Não tô achando nada. Acho que é ela. Vou ver. Limpo.
Alguém tá vendo ela? Onde ela tá, porra? Ninguém nessa área.
espaço pra sair daqui. Deve dar pra sair por ali. Da escola e da estação de TV, cara. Achei que fossem cicatrizes. Acho que os intrusos estão trabalhando com eles. Não baixa a guarda. Entra aqui! Vê ele entrando naquela casa! Vai lá! Anda logo! Encontraram ele. A gente ajuda? Não. Ela tá aqui. Mantenha a posição. Ei, qual o problema?
Qual é desse povo invadindo aqui, caralho? Vamos capturar um deles e descobrir. Se fuder, atenção com esses cuzões. Thank you.
parar bem ali. Apaga ela! Vai, vai, vai! O que porra você tá fazendo aqui? Achou que eu fosse deixar vocês sozinhas? Jesse. Cadê a Dina? Tá segura. Só passando mal. Passando mal como? Ela tá bem. Merda, tem muita gente. Você tá muito machucado? Eu vou ficar bem. Seus amigos me fizeram sair na pressa. Sem aviso nem nada. Me diz que você não veio sozinho. Deixa o seu irmão pra depois. Você é um perfeito idiota, sabia disso? Sabia. Beleza. Tá vendo o caminhão? É esse o seu plano? A gente tem que se afastar daqui. Tá. Tá pronta? Tô. Aí, fica ligado. Tá. Que merda a gente tá procurando? Intruso. Da esquerda, hein, meu? Essa merda de novo? Nós precisamos de mais gente no muro. Pegando pra convertir. Talvez naquela casa? É. Thank you.
da cerca! Ataca com tudo! Isso já era! Eu pego as chaves! Ellie! E as chaves, bora lá! Entra! Jesus! Cuidado! Atira nos pneus! Não deixe ele subir! Por aí! Você tá bem? Melhor que nunca. Beleza, acho que tá limpo. Vem, te ajudo. Valeu. Por aqui. Beleza. Dina! Ei! Ai, meu Deus! Jesse! E aí, Dina? Ah, ei! Você tá bem? Nada que uma boa noite de sono não resolva. É melhor a gente entrar. É, verdade. Entra. Com calma. Como que a Maria não te parou? Eu saí de fininho. Se um amigo tá com problema, eu venho. Você tá passando mal? Ah, é. É só uma dor de barriga. Vem. Vou te ajudar a sentar. Não. Não precisa fazer isso. Ah, cala a boca. E aí, quando saiu de Jackson? No dia depois de você. A neve estava pesada quando passei pro Oregon. Passei 18 horas por dia andando nas últimas 2 semanas. Júlia?